Oi, meus amores! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Rô General e hoje é mais um dia de organizando a casa por aqui. Bom, meus amores, pra quem viu o vídeo anterior, a gente fez comprinhas ontem e, gente, a cozinha tá uma bagunça. O armário está totalmente bagunçado que até as compras não tinha nem na onde colocar. Então hoje vai ser organizando a cozinha, organizando o armário e limpando a geladeira também, para a gente guardar a compra. Então bora lá para mais um vídeo neste canal. Bom, meus amores, a parte da cozinha, ó, tá tudo bem sujo. Fogão, a pia, tem louça para guardar, tem as coisas aqui para tirar. E a parte do armário, gente, tá tudo bagunçado, olha isso. Aí ontem as coisas que eu comprei, eu fui só jogando, colocando ali. Então hoje a gente vai ter que organizar isso. Tem essas coisas aqui também que não coube do outro lado. E eu coloquei aqui. Aí a gente vai aproveitar e organizar o armário também. A geladeira, gente, não tá nem tanto sujo, sabe? Tá mais por fora, mais por dentro, ó. Ela tá cheia também, então eu acho que a geladeira nem vai dar pra me organizar tanto. Mas é limpar ela por fora, que tá bem, ó, manchadinha, tá vendo? Marquinhas de mão, que é o que tem que limpar também. Desde que te vi, yo me enloquecí, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí, buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí, buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí.
pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí. Bom, meus amores, juntei alguns tupperware que eu tenho com tampa. E os que eu não tenho, eu separei pra jogar fora. Mas o com tampa, eu já juntei tudo. E eu vou colocar os tupperware nessa parte aqui. As panelas, já juntei tudo. Vou organizar com tampa também e vou colocar na parte de baixo. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. E agora meu coração tu estás e já não quero a nadie mais. Bom, meus amores, e a parte de baixo já ficou pronta. Essa parte foi a parte que eu coloquei os alimentos, só aquele arroz que eu deixei ali embaixo, porque eu já vou abrir ele. Então eu falei assim, nem vou colocar aqui, porque senão eu vou ter que tirar tudo de cima pra puxar ele. Então eu já deixei ele aqui embaixo, que aí ele já tá certinho ali, só pra me pegar e abrir. Do lado de baixo eu coloquei as panelas e no meio eu coloquei as potes, tupperware, jarra, tudo aqui nesta parte. Mas ficou assim, tudo bem organizado. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te. Bom, meus amores, a nossa cozinha está toda organizada e pronta. Olha, o fogão até brilhando. Pia também eu lavei, guardei aquela louça, lavei as outras. A parte do armário ficou tudo certo, ó. Tudo organizado. Deixa eu abrir do outro lado, ó. Tudo organizado. E organizei até na parte de cima. Não deu pra gravar pra vocês, que é muito alto, ó. Mas eu organizei tudo certinho. Então está
Certo. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever e deixar o seu like. Um beijo e até o próximo vídeo.